Estamos começando agora o debate entre os candidatos ao cargo de diretor-geral do campus Itabaiana do Instituto Federal da Paraíba. Eu sou Maiara Guimarães, Relações Públicas do Instituto Federal da Paraíba e serei mediadora deste debate. O objetivo dos debates é exclusivamente que os candidatos possam apresentar e defender as propostas e ideias de gestão para o próximo quadriênio de mandato. Informamos que todos os candidatos terão as mesmas condições de tempo e exposição. Agora convidaremos os candidatos a ocuparem seus assentos na mesa principal, por ordem alfabética, de acordo com os nomes adotados na campanha. Convidamos o candidato Henrique. Luiz Henrique Melo Silva Nóbrega, ele possui graduação em automação industrial pelo Instituto Federal da Paraíba e mestrado e doutorado em engenharia mecânica pela Universidade Federal da Paraíba. No IFPB Campus Itabaiana, foi coordenador do curso técnico em automação industrial, diretor de desenvolvimento de ensino e atualmente ocupa o cargo de diretor-geral do campus. Convidamos agora o candidato Marinaldo. Marinaldo José de Medeiros é graduado e mestre em engenharia mecânica pela Universidade Federal da Paraíba. Atualmente cursa doutorado em engenharia mecânica também na mesma instituição. É docente do campus Itabaiana. Agora começaremos o nosso debate que tem essas normas. Normas gerais. Os debates são pautados pelos princípios da ética e do decoro acadêmico. A mediadora poderá caçar a palavra, suspender o debate ou fazer quaisquer encaminhamentos que achar necessário. A mediadora poderá interromper o candidato quando ultrapassar o seu tempo disponível em cada fala. O candidato concorrente não poderá interromper o candidato que estiver se pronunciando. Em caso de ofensa à pessoa do candidato ou na condição de servidor, a mediadora poderá atender aos pedidos de resposta. Em caso de desobediência a essas regras, a mediadora poderá encerrar o debate. Agora vamos iniciar o nosso primeiro bloco, que é destinado à apresentação dos candidatos. Vamos às regras. Primeiro bloco. O primeiro bloco é destinado à apresentação dos candidatos. Após o sorteio da ordem dos pronunciamentos, cada candidato terá o tempo máximo de 4 minutos para apresentar as diretrizes para a sua gestão. Estou aqui com os dois nomes dos candidatos, Henrique e Marinaldo. Eu preciso do auxílio de algum aluno aqui do campus para fazer o sorteio. Você? Isso. Qualquer pessoa, vamos lá, um aluno pode me ajudar? Pronto. Henrique começa. E em seguida, Marinaldo. Só um minutinho. Professor Henrique, a partir de agora o senhor tem 4 minutos. Pode voltar o tempo? A partir de agora, 4 minutos. Bom dia, pessoal. Bom dia, comunidade do campus Itabaiana. Aqui eu quero fazer uma saudação muito especial a todos os amigos e colegas aqui presentes. Quero cumprimentar os meus colegas professores, técnicos administrativos e, de maneira muito especial, os nossos estudantes. Sejam todos muito bem-vindos a esse momento. Quero aqui agradecer o trabalho da Comissão Central, da Comissão Local,
certo? Na pessoa do professor Austriclino Neto, muito obrigado pela condução dos trabalhos, e assim eu cumprimento a todos. Agradecer à TV IFPB, agradecer à mediadora do debate, sejam muito bem-vindos vocês da reitoria aqui no nosso campus. Pessoal, hoje o campus Itabaiana vive um momento que a gente sabe que é um momento histórico. Esse momento vai ficar marcado na história do campus Itabaiana. Esse momento em que nós estamos sediando o primeiro debate dos candidatos a diretor-geral desse campus. Esse debate exige de nós, candidatos, um debate de proposituras, um debate qualificado, um debate respeitoso, para que a gente possa entregar à nossa comunidade, pessoal, uma decisão, o poder de decisão junto às urnas no próximo dia 17. Isso, para mim, é o momento mais sublime que o campus Itabaiana está passando. Quero dizer aqui também que quem é o professor Henrique Nóbrega? O professor Henrique Nóbrega, ele é um filho de Dona Rosa e seu Roberto, nascido na cidade de João Pessoa. Sou casado com a Maria Augusta e pai de um presente, do melhor presente que Deus podia me ofertar, o meu filho, o meu querido Pedro Henrique. Quero dizer aqui a vocês também, pessoal, que fui aluno dessa instituição. Fui aluno e hoje voltei, em 2011, voltei como servidor público, como professor do campus Cajazeiras. Isso é um dos maiores orgulhos que tenho na minha vida. Quero dizer a vocês que fui servidor de Cajazeiras, cheguei em Itabaiana para ajudar na colaboração da implantação deste campus que beneficia todo o Vale do Paraíba. E, pessoal, quero também aqui deixar muito bem registrado que, para lançar a nossa candidatura, nós fizemos um plano de gestão como requisito para esse lançamento. Um plano de gestão que não tem a cara do professor Henrique, um plano de gestão que tem a cara das demandas da nossa comunidade, das demandas dos nossos estudantes, dos professores, dos técnicos. Muitos me ajudaram na construção desse documento. E eu aqui fico bastante feliz, porque estamos construindo e na tentativa de construir ainda mais esse campus Itabaiana. É aqui, neste campus, onde tenho dedicado grande parte da minha vida. E tenho muito orgulho disso. Quero dizer a vocês que vamos seguir na luta, né? Dia 17, nós teremos o primeiro diretor eleito desse campus. Era um desejo dessa comunidade. E vai dar certo, pessoal, que a gente possa viver num instituto cada vez mais democrático, num instituto cada vez mais diverso, respeitando as nossas diferenças. Isso aqui é uma unidade onde nós precisamos garantir aos nossos estudantes, acima de tudo, o direito a uma educação pública, o direito a uma educação de qualidade. E é para isso que me proponho e coloco o meu nome à disposição de todos vocês. Vamos seguir nessa luta intransigente pela essa educação, vamos seguir nessa luta forte para fazer a diferença aqui em Itabaiana e nos municípios que Itabaiana atende. Vivamos e sigamos com esse debate, esse momento histórico, todos juntos, muito atentos às propostas que cada um de nós trazemos para os próximos 4 anos. Muito obrigado. Agora é a vez do candidato Marinaldo fazer sua apresentação. Candidato, a partir de agora, 4 minutos. Bom dia aos docentes, técnicos administrativos e discentes. Eu quero cumprimentar a comissão eleitoral local, na pessoa de Austriclino, pelo trabalho realizado aqui. Quero também cumprimentar a mediadora, Maiara, e ficar muito feliz, extremamente feliz. Isso é um dia ímpar para a nossa instituição. Eu fui o primeiro professor lotado aqui no campus Itabaiana. Eu cheguei aqui em 2015, e desde que cheguei aqui, sempre pensei numa eleição, num debate, para que a gente construísse juntos as propostas para uma gestão democrática e participativa. Então, fico extremamente feliz. Assim que cheguei aqui, em 2015, eu recebi o convite para ser diretor de ensino. Então, passei aqui 2015,
2016 até 2018, como diretor de ensino, trabalhei muito com todos os servidores para que a gente conseguisse divulgar o Instituto Federal no campus Itabaiana. Certo? Então, a gente andou em todas as cidades circunvizinhas fazendo a divulgação com todos os servidores. Eu me lembro que a gente, e os docentes, e os técnicos administrativos, todos iam, como é que se diz, fazer a propaganda do IFPB. Eu fico muito feliz de dizer IFPB, porque tudo que eu sou na vida, eu devo ao IFPB. Que eu digo antes, eu fui aluno de escola técnica. Eu sou um pouquinho mais velho, tenho 52 anos de idade, então eu fiz escola técnica, na época era escola técnica. Eu fiz escola técnica de 86 a 88, lá no, em Jaguaribe. Certo? E tudo que eu sou hoje, eu devo à escola técnica. Eu terminei meu curso, fiz o estágio, depois eu fui, meu primeiro emprego foi graças à escola técnica, e depois eu fui fazer engenharia mecânica. Certo? Já entrei aqui com mestrado, eu sou de 98, eu entrei no Instituto Federal de Sergipe, onde fui diretor eleito e realizei um bom trabalho lá. Certo? O que eu quero dizer a vocês é que a gente vai ter uma gestão participativa e democrática. Não vai mais haver indicação da reitoria para qualquer cargo. Assim que for eleito, homologado, eu vou realizar uma consulta com todos os técnicos administrativos da área de administração, e eles é que vão definir quem será nosso diretor administrativo. Da mesma forma, iremos fazer uma consulta com todos os servidores da educação, docentes e técnicos administrativos que trabalham na área da educação, para definir e escolher o diretor de ensino. Certo? A partir daí, a gente sempre vai trabalhar com uma visando a ampliação também do quadro de servidores. Nós somos hoje 25 docentes e 19 técnicos. A lei, a portaria do MEC de 2016, da implantação do nosso campus, 70-45, 70 técnicos. Após a apresentação dos candidatos, vamos agora ao segundo bloco. No segundo bloco, os candidatos respondem a candidato, a partir da temática definida em sorteio. Confiram as regras. Segundo bloco. O primeiro candidato a fazer a pergunta será decidido em sorteio, assim como o tema da pergunta. Depois haverá o sorteio de um novo tema e a ordem de perguntas e respostas será invertida. O candidato sorteado para fazer a pergunta terá um minuto para a elaboração. O candidato indicado terá 3 minutos para responder. O candidato que perguntou terá 1 minuto para a réplica e o candidato que respondeu, 1 minuto para a tréplica. Vamos ao sorteio da ordem das falas. Agora, um docente do campus pode me ajudar aqui. Novamente, os dois nomes. Candidato sorteado foi o candidato Henrique, da primeira rodada, e o candidato Marinaldo na segunda rodada para começar. Vamos agora ao sorteio dos temas.
Temas escolhidos pela comissão, junto com os candidatos, foram política estudantil. Você pode me auxiliando e dobrando, colocando aqui? Orçamento. Acesso, permanência e êxito. Quadro de servidores, quantitativo, capacitação e qualificação. Incentivos à pesquisa e extensão. E políticas para ensino. Então, agora a gente vai sortear a primeira pergunta, que quem vai fazer é o candidato Henrique Amarinaldo, e em seguida a gente já sorteia logo o tema seguinte. Eita, é você. Então, a pergunta do candidato Henrique é acesso, permanência e êxito. Professor... E a do candidato Marinaldo é quadro de servidores, quantitativo, capacitação e qualificação. Eu falo novamente sobre elas. Então, só um instante. Candidato Henrique, a partir de agora você tem um minuto para a sua pergunta. Bom, vamos lá. Com relação ao tema acesso, permanência e êxito, nós sabemos que o mundo e o nosso país, não foi diferente com a educação, passou por um dos momentos mais difíceis da história. Enfrentamos um momento pandêmico e a educação, as pessoas que tinham condições tiveram acesso à educação de maneira tranquila. As pessoas que não tinham tiveram ainda mais esse distanciamento. Aqui eu pergunto para o professor Marimaldo, em relação à política de acesso, permanência e êxito, o que o senhor propõe no seu plano de gestão para ajudar os estudantes a enfrentar os desafios e permanecer como estudantes desse campus? Candidato Marinaldo, a partir de agora, 3 minutos para a resposta. Bem, eu vou fazer o que fiz no início, na implementação aqui do campus Itabaiana. A gente saiu de porta em porta, nas cidades circunvizinhas, nas escolas, fazendo a divulgação. Principalmente, eu fiquei muito preocupado na questão dos cursos subsequentes. O curso integrado, eu acho que já está solidificado. O acesso, a gente já está com uma boa... divulgação. Agora, a gente precisa, é importantíssimo que a gente consiga fazer uma divulgação maior a respeito dos cursos subsequentes, no caso, subsequente de eletromecânica. Eu vejo assim, a gente vai precisar bater nas prefeituras, certo? Para conversar, para marcar uma reunião, e aí a gente fazer um convite para que os alunos consigam fazer o curso subsequente. É tão importante, a nossa região é tão carente nesse sentido, porque muita gente trabalha e quer uma qualificação. Então, à noite, precisa, entendeu, ter os cursos subsequentes. Então, a primeira coisa, o acesso, é fundamental isso aí. A permanência, a gente precisa... estimular as visitas técnicas, certo? Para que o aluno consiga até, seja estimulado. Eu também passei por algumas salas e fiquei triste, como alguns alunos disseram assim, não, a gente é carente em algumas áreas, aquela coisa toda, a gente está sem prática. Então, fiquei muito preocupado com isso. Então, eu garanto que eu vou... estimular que a gente faça visitas técnicas, a gente vá à GIP, vá à GEASA,
vá nas indústrias perto de Recife, para que vocês consigam ter a visita técnica. E aí é uma questão de estímulo, certo? A permanência do curso. Com relação ao êxito, à conclusão, o que é que eu penso? A gente precisa demais do estágio. O estágio é para você pôr em prática o que você aprendeu aqui na teoria. Então, é fundamental. Outra coisa, para mim, nosso cartão de visita, assim que um aluno nosso conseguir ter um estágio na JIP e for contratado, no outro período vai ser assim: manda mais alunos aí, que eu quero os alunos do IFB Campus Itabaiana. Eu fiz isso no Campus Lagarto, a Petrobras. Eu tenho alunos hoje, até ex-alunos meus na JIP, e eu vou fazer isso para que vocês consigam terminar esse curso. Um minuto para a réplica. Bom, pessoal, eu quero aqui esclarecer que a política do acesso, permanência e êxito, ela é uma diretriz nacional, certo? Como meu tempo é mais curto, é só um minuto, eu quero dizer que... Vou falar da permanência, né? Eu aqui quero colocar, né, os nossos estudantes, né, precisam realmente estar, né, desligados dos vínculos, vamos dizer assim, das suas realidades, né, para permanecer aqui no nosso instituto. O que é que nós temos feito bastante durante esse período que assumimos a gestão do campus? Investimos na política de assistência estudantil. Eu quero dar um destaque aqui, só porque meu tempo é curto, é que esse ano, todos os estudantes que fizeram sua inscrição na política do assistente estudantil foram contemplados. E, para isso, nós precisamos deixar de contratar um motorista do campus, porque o nosso dinheiro é curto, para atender os nossos estudantes. É dessa forma que nós iremos trabalhar. O cobertor é curto, mas a nossa vontade de trabalhar esgotou, é maior. Candidato. Um minuto para a tréplica. Também concordo que, nesse ponto de permanência, a política estudantil é fundamental, certo? A gente não consegue também, outra coisa que eu não falei, mas a gente vai estimular, visitar as prefeituras para que a gente tenha transporte. Como é que vocês vão chegar aqui se vocês não tiverem transportes? Isso aconteceu enquanto eu era diretor de ensino aqui. A prefeitura de Mogeiro suspendeu o transporte e a gente foi lá conversar com a Secretaria de Educação e depois com o prefeito. A gente precisa também, além dos auxílios, a questão de transporte é fundamental para a permanência de vocês no campus. Agora é a vez do candidato Marinaldo perguntar ao candidato Henrique, cujo tema é quadro de servidores quantitativo, capacitação e qualificação. Candidato Marinaldo, a partir de agora, um minuto para a sua pergunta. Henrique, a portaria do MEC de 2016, ela mesmo já diz que o quantitativo de docentes é 70 e o quantitativo de técnico administrativo é 45. Nós temos hoje 25 docentes e apenas 19 técnicos administrativos. Qual a sua estratégia para que a gente tenha, conforme está na lei, 70 docentes e 45 técnicos administrativos? Candidato Henrique, 3 minutos para a resposta. Bom, pessoal, eu quero dizer aqui, né, realmente, professor Marinaldo, existe uma relação entre professores e técnicos estabelecida por lei, mas nós, né, recentemente, né, compomos o nosso quadro de técnicos administrativos. Né, recentemente, em parceria com a reitoria, nós, de uma deficiência que nós já tínhamos há algum tempo, compomos o nosso quadro como assistente de aluno, certo? Compomos o nosso quadro com mais um técnico em mecânica e, aos poucos, essas vagas estão sendo liberadas, certo? Quero dizer que o nosso campus, ele está em crescimento. A nossa parceria com a reitoria também está cada vez mais forte. E nós iremos cobrar, né, e exigir da reitoria, né, que seja cumprido a pactuação que o reitor falou aqui na nossa última reunião. Né? O reitor falou, tá certo? E isso depende
vamos dizer assim, muito do MEC, né? Isso não é uma dependência totalmente do campus Itabaiana, mas nós estamos querendo colocar a nossa demanda. O reitor nos confirmou que esse quantitativo, né, de dobrar praticamente a quantidade de professores e a quantidade de técnicos administrativos está assegurado principalmente para os campi em implantação. O campus Itabaiana, ele será priorizado. Até porque, pessoal, nós temos perspectivas de crescimento no nosso plano de desenvolvimento institucional, certo? Nós temos a perspectiva de um dia instalar aqui nesse campus, né, cursos superiores para que dê oportunidade aos nossos estudantes a continuar, a dar uma continuidade aos seus estudos aqui na região de Itabaiana, tá certo? Então, é nessa perspectiva que iremos trabalhar, nessa boa relação, e para que a gente aumente o número de cursos, aumente o número de vagas, certo? Nós precisamos de servidores, né? Até para valorizar ainda mais o ensino, a perspectiva da pesquisa e da extensão aqui dentro do campus, né? Os nossos servidores, eles trabalham nessas três perspectivas, ensino, pesquisa e extensão, né? Então, eu quero dizer aqui que assumimos o compromisso, né, de cobrar da reitoria essa pactuação que foi feita, né? O quadro de servidores do campus Itabaiana precisa ser aumentado e já foi aumentado. Hoje nós temos um assistente social dentro do campus, que era uma demanda antiga dos nossos estudantes. Hoje nós temos uma médica dentro do campus, que era uma demanda antiga dos nossos estudantes e dos nossos servidores. Hoje, recentemente, nós contratamos, tá certo, de empresa terceirizada, uma demanda também muito pertinente, que inclusive foi colocada pelo nosso grêmio estudantil, as nossas lideranças estudantis, que foi a nossa psicopedagoga. E é nessa perspectiva de não trazer aqui propostas mirabolantes, é trazer o pé no chão de que enfrentamos dificuldade com a nossa educação diariamente. E é isso seu que eu tenho para vocês. Seu tempo acabou, candidato. Um minuto para a réplica. Na verdade, professor Henrique, nós estamos pedindo o que está na lei, 70 docentes e 45 técnicos. A gente só vai poder crescer quando a gente tiver pessoal para isso, certo? Também, no nosso plano de gestão, nós temos a intenção de criar uma licenciatura, depois um tecnólogo e, por último, um curso de engenharia, porque a gente precisa crescer, certo? E a região de Itabaiana carece disso aí, e a gente vai trabalhar. É um compromisso meu de, na verdade, buscar o crescimento dos cursos. Nossa meta é chegar a 1.400 alunos. Nós hoje temos em torno de 380 alunos. A gente chega lá. Eu tenho fé, vou lutar com a reitoria para que a gente consiga expandir. Vamos atrás de parcerias e vai dar tudo certo. Eu espero contar com vocês. Seu tempo. Um minuto para a tréplica. Pois é, professor Marinaldo, eu acredito realmente que o campus Itabaiana, ele está em constante crescimento, né? Tivemos aqui provas concretas, né? A plataforma Nilo Peçanha, que é a plataforma onde estão inseridos os dados de matrícula dos nossos estudantes, as informações de servidores professores, servidores técnicos, administrativos, constata que o nosso campus está em crescimento. É duro a educação do nosso país, né? É difícil, mas com muita boa vontade, tá certo? De todos nós, estudantes, professores, técnicos, com muita boa vontade, a gente vai avançando aos poucos. A educação, em todas as suas formas, né? Ela é um processo lento, né? E nós precisamos, sim, né, de trazer essa perspectiva e não deixar aqui, né, vamos dizer assim, que há uma facilidade muito grande de contratação de servidores. É difícil. Nós estamos tentando contratar um professor substituto hoje com muita dificuldade. Tempo esgotado, candidato. No terceiro bloco do nosso debate, candidato responde a candidato a partir de temas livres. Vamos às regras. Terceiro bloco. O primeiro candidato a fazer a pergunta será definido em sorteio. Depois, a ordem de perguntas e respostas será invertida. O candidato sorteado para fazer a pergunta terá um minuto para a elaboração. O candidato indicado terá 3 minutos para responder. O candidato que perguntou terá 1 minuto para a réplica e o candidato que respondeu, 1 minuto para a tréplica. Mais uma vez, os dois nomes. Agora, algum técnico administrativo pode me auxiliar?
a fazer o sorteio. O candidato sorteado foi o candidato Henrique. Então, candidato Henrique, a partir de agora, um minuto para a elaboração da sua pergunta. Pois bem, vamos lá. Professor Marinaldo, o orçamento público ele tem sido um dos setores mais prejudicados ultimamente. E com o campus Itabaiana, ele não foi diferente, não é isso? Ainda assim, nós conseguimos realizar feitos importantes durante a nossa gestão. Foram ações concretas, estão postas. Assim, nós gostaríamos de saber como é que o senhor avalia os investimentos que foram feitos nesses últimos anos no campus Itabaiana e qual a sua proposta para dar continuidade a essa política de investimentos. Candidato Marinaldo, a partir de agora, 3 minutos para a sua resposta. Na verdade, a gente precisa de parcerias para que a gente consiga... Um exemplo que a gente vê aí, o ginásio, certo? Coberto para que os alunos consigam trabalhar melhor a educação física. O esporte é fundamental. Quem me conhece sabe que eu estimulei, junto com o professor Eduardo, tanto o futsal como o xadrez. A gente saiu e ia fazendo isso. Isso é um exemplo do ginásio. Outro ponto que a gente precisa ter um refeitório aqui. Os outros campos têm, por que a gente não tem? A questão de laboratório também. Quando foi criado, idealizado esse campus Itabaiana, a oficina mecânica era um terceiro bloco. A gente não tem esse bloco. E aí, qual a ideia disso? A gente tem que fazer projetos. Eu digo isso com experiência porque eu fiz em Lagarto. A gente conseguiu fazer projetos em Lagarto, submeteu ao MEC e foram aprovados os projetos. Precisa é trabalhar, é conseguir elaborar um projeto bem feito, certo? E aí o que é que acontece? Eu consegui lá, no final do ano, comprar 2 ônibus, um centro de usinagem, um torno CNC, 10 tornos convencionais, 2 laboratórios de informática. Ainda teve a questão de construção civil, ainda consegui comprar 2 plotas para o curso. E como foi que eu consegui isso? Através de projetos que você encaminha para o MEC. Isso foi feito. Eu me lembro que, para empenhar, o MEC continua assim. No final do ano, ele libera um dia de empenho. Sabe quando é que eu empenhava? Eu empenhava no domingo. Ele liberava assim. Ele libera... Quem tiver projeto e quem tiver recurso vai ganhar. Então, a ideia é o seguinte: em conjunto, todos os servidores vão elaborar projetos para a construção do ginásio, do refeitório e principalmente dos laboratórios. É isso que eu conto com a ajuda de vocês. E outra coisa são as parcerias. O próprio CNPq tem verba na pesquisa para laboratório, certo? Meu irmão fez um projeto e conseguiu 25 mil. Eu tenho um colega, professor Zorro, que hoje está no campo de João Pessoa, ele conseguiu um projeto aí, a tecnologia 4.0, e ele está tendo recurso. Ele conseguiu uma impressora 3D e conseguiu um torno CNC pequenininho. Isso foi através de quê? Projetos de pesquisa. Vamos estimular. Seu tempo acabou, candidato. 1 minuto para a réplica. Pois bem, pessoal, eu quero dizer a vocês que o assunto orçamento é um dos assuntos que mais me instiga a discutir, certo? No campus Itabaiana, ações concretas foram realizadas. Quando nós assumimos o campus, pessoal, nós só tínhamos o prédio. As salas de aulas foram equipadas. As demandas de salas de aulas vieram através das nossas lideranças estudantis. Os laboratórios, nós saímos de 3 laboratórios,
certo? Dois de informática e um de instalações elétricas. E hoje nós estamos com 15 laboratórios na nossa instituição. Equipamos esse campus com refeitório. Eu sei, pessoal, que o nosso cobertor é curto, mas a parceria com a reitoria vai nos assegurar este ano, neste semestre, tá certo? A instalação do canteiro de obras do ginásio poliesportivo, e vamos cobrar sim o que foi prometido aqui pelo magnífico reitor, porque nós vamos pedir a construção do nosso refeitório, tá certo? Nós temos um refeitório singelo, mas bastante frequentado pelos estudantes. Seu tempo acabou, candidato. Um minuto para a tréplica. Volta. Um minuto para a tréplica. Eu gostaria, fico até feliz agora, por isso que é importantíssimo esse debate, certo? Porque o campus Itaporanga mesmo já tem um ginásio lá, e a gente ainda não tem o nosso, né? Então, a gente precisa, então, quando está dizendo que a reitoria vai fazer o nosso ginásio, eu já fico extremamente feliz. Eu estou aqui para isso, para que a gente construa juntos um campus maravilhoso, certo? Então, a questão de ginásio, do refeitório também. Se os outros campos têm direito, a gente também tem. E pode contar comigo para a gente elaborar os projetos e conseguir equipar os laboratórios para que os alunos fiquem, saiam daqui altamente qualificados. Volto a dizer, a visita técnica é importantíssima e os estágios também. Precisamos fazer isso. Okay. Agora vejo o candidato Marinaldo fazer a sua pergunta, temática livre, ao candidato Henrique. Candidato Marinaldo, a partir de agora, um minuto para a sua pergunta. Professor Henrique, considerando indícios de assédio que houve aqui no campus em 2019, qual a sua estratégia para que não ocorra mais isso no campus Itabaiana? Eu gostaria também de citar que eu não fico nada feliz com isso, é muito ruim para o nosso campus Itabaiana. A gente está com essas informações sobre supostos assédio aqui. Então, eu queria saber qual a estratégia que o senhor tem para evitar isso aí. Candidato Henrique, 3 minutos para a resposta. Sr. Marinaldo, eu agradeço demais a pergunta. Pergunta muito importante que nos dá a oportunidade de esclarecimentos aqui nesse momento. Pessoal, eu quero dizer a vocês, certo, que o assédio realmente é um ponto muito importante, né? Todos nós sabemos disso. E eu desaprovo e repudio todo e qualquer tipo de assédio dentro da nossa instituição ou em qualquer lugar que seja. Nós estamos aqui para garantir aos nossos estudantes o direito de uma educação, o direito de nos relacionarmos com eles de maneira extremamente respeitosa, certo? Esse caso específico que o professor Marinaldo está trazendo, né, e aí nos dá essa oportunidade, né, ele está sendo apurado. Realmente me causa muita tristeza, né, que o campus Itabaiana está passando por isso. Ele está sendo apurado nas instâncias. Esse suposto caso de assédio está sendo apurado pela Polícia Federal, pelo Ministério Público Federal, pela uma comissão dentro do Instituto Federal da Paraíba, certo? Então, as instâncias externas e internas estão agindo. Externas e internas estão agindo. Agora, professor Marinaldo, eu aqui quero dizer que a minha história atesta, eu tenho 11 anos de IFPB e a minha história atesta que eu sou contra todo e qualquer tipo de assédio. A minha história, pessoal, eu estou aqui nesse campus há 7, 8 anos, não me recordo muito bem, e a relação que tenho estabelecido aqui com meus estudantes é uma relação de muito respeito. E desaprovo. Quem cometeu crime de assédio, certo? Eu espero que seja severamente punido, porque isso deixa marcas na vida dos nossos estudantes. É isso que eu quero colocar aqui para todos vocês, certo? E, pessoal, como candidato ao diretor-geral do campus Itabaiana, eu quero dizer que nós já constituímos e reestruturamos o núcleo de combate ao assédio. E vou dar, se eleito diretor, todo o suporte a este núcleo, todo o suporte para que o núcleo possa trabalhar de maneira tranquila e de maneira segura, certo?
Quero dizer que esse núcleo está constituído por pessoas que têm a vontade de lutar pelo bem e o direito dos nossos estudantes, como a servidora assistente social Glória, que aqui se encontra, como o professor Josemi, que está ali atrás, como a pedagoga Maria, e conta com a participação de nossos dois estudantes, que é o João, do terceiro ano de eletromecânica, e a nossa querida Bia, do terceiro ano de automação industrial. É nessa perspectiva, pessoal, que a gente vai, primeiramente, fazer um trabalho educativo aqui no campo com nossos estudantes, certo? E combater todo e qualquer tipo de situação que coloque a vida dos estudantes e servidores em risco. Esse é meu compromisso com Itabaiana e desaprovo essa prática aqui dentro. Okay. Um minuto para a réplica. Muito bem, professor Henrique. Eu quero dizer o seguinte, quem me conhece sabe, eu dei exemplo, houve aqui um assédio moral e eu renunciei do cargo de diretor de ensino para denunciar, certo? A gente tem que fazer isso, mostrar, agir e não ficar esperando que aconteça. É isso que eu tento fazer. Com relação à questão de qualquer tipo de assédio, eu vou colocar tanto na página como aqui em setores que você pode denunciar. E se tiver algum membro da gestão envolvida, esse rapaz será altamente suspenso. Pode até ficar recebendo o dinheiro dele, mas, porque ele é uma suspeita. Mas ele não pode ficar no campus. É isso que a gente tem que tratar. E não um ofício ser assinado pelo suposto investigado. Um minuto para a tréplica. Muito bem, professor Marinaldo. Eu quero aqui dizer a vocês que minha primeira ação como diretor-geral, quando fiquei sabendo e recebi informações de supostos casos de assédio aqui no campus Itabaiana, foi encaminhar esse camalhaço de arquivos à Polícia Federal e à Reitoria. Tomei atitudes, pessoal. Eu não quero estar aqui, eu vou um caso de assédio, eu vou me esquivar de um cargo de gestão e deixar aqui a gestão descoberta. Não, tive um compromisso. E quero dizer também, estou triste com esse caso de assédio do campus Itabaiana, mas estou muito mais triste, pessoal, pela politização que estão fazendo diante de um assunto tão sério. Esse assunto politizado coloca em maior vulnerabilidade ainda as nossas estudantes que estão sendo expostas. Isso também precisa ser destacado. Essas estudantes merecem segurança, essas estudantes merecem o nosso respeito, que supostamente foram assediadas. E não a gente está politizando o assunto. Vamos trabalhar para combater essa política aqui dentro do campus, tá certo? E não, tá certo, para fazer conjecturas dessa natureza. Seu tempo acabou, candidato. Temos agora a segunda rodada de perguntas, ainda do terceiro bloco, e eu peço mais uma vez o auxílio de algum estudante do campus para fazer o sorteio da ordem das falas. Quem vem? Por favor. O candidato sorteado foi o candidato Henrique. Obrigada. Então, a partir de agora, candidato Henrique, um minuto para a pergunta. Vamos lá. Candidato Marinaldo, como você avalia a Política Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE? Especialmente, como é que o senhor avalia a execução deste programa nos últimos anos aqui no campus Itabaiana? Candidato Marinaldo, 3 minutos para a resposta. A Política Nacional de Alimentação Escolar, eu avalio como um grande suporte para que a gente tenha a permanência dos alunos, certo? Especificamente no campus Itabaiana, eu tenho, não tenho os dados, mas eu tenho convicção
E até eu digo que não tenho dados, mas eu tenho aqui 100% do que foi... deixa eu ver se eu encontro aqui bem rápido. Olha, aqui assistência estudantil, ação 2994. Então, com relação ao NAPNE, a provisão recebida foi de 49 mil e o empenhado foi 49 mil. Então, na verdade, a gente significa dizer que tem 100%. Com relação aos auxílios, nós temos uma provisão de 242.900, empenhado 226.400, então, na verdade, a gente tem 16.500 disponível. Então, veja, professor Henrique, eu até parabenizo a gestão por esse compromisso tão importante para o nosso campus. Aqui, o intuito é construir e somar, para que todos trabalhem para a melhoria dos nossos alunos, certo? Então, com esse nível de empenho aqui, eu fico muito feliz. Agora, a gente precisa buscar mais. Eu ainda acho... Isso aqui, infelizmente, a gente usa o que está na lei. Essa política depende do número de alunos. Então, por isso, minha proposta. A gente precisa ter mais alunos aqui no campus para que a gente consiga mais recursos. E a gente precisa também... de parcerias com as empresas, é por isso que eu digo, eu volto a frisar, é importantíssimo o contato da instituição com as empresas. As empresas podem, através de doação, ajudar na política de assistência estudantil. Então, vamos trabalhar nisso, vamos para a GIP, vamos... Bate a porta a primeira vez, bate a segunda. A gente já fez uma visita com todos os servidores. Não levamos, na minha época, não levamos os alunos, porque não poderia entrar aluno de menor, mas a gente vai levar. A gente precisa bater nas portas para que a gente consiga recursos para assistência estudantil. Um minuto para a réplica. Pois bem, pessoal, a Política Nacional de Alimentação Escolar, ela é uma política que, nos anos da pandemia, nós precisamos... Ela é uma política, primeiramente, eu quero dizer a vocês, que é de execução dentro do campus. Fornecer alimentação escolar para os nossos estudantes. Simples, né? O objetivo é isso. Mas, nos anos da pandemia, com a mudança da legislação, do PNAE, nós convertemos tudo isso em cestas básicas, certo? E nós saímos... Quem aqui, quem dos estudantes um pouco mais antigos, não nos recebeu em suas cidades para a entrega dessas cestas básicas, né? E hoje, no campus Itabaiana, através do NAPN, nós estamos no processo de construção para aplicação. Está aqui Jaqueline, que não me deixa faltar com a verdade. Nós estamos no programa construindo esse processo e, muito em breve, nós estaremos, sim, gastando esse recurso, professor Marinaldo. Muito bem que o senhor trouxe aqui para a gente, um recurso de 49 mil alguma coisa, e fazendo um aporte de outros recursos para fornecer a alimentação aos nossos estudantes. Um minuto para a tréplica. Então, vamos continuar trabalhando para o engrandecimento dos alunos. Volto a frisar, aproveito esse tempo também para falar das visitas técnicas. É importantíssimo que os alunos consigam visitar as fábricas para que o conhecimento que é adquirido lá... Eu me lembro que os alunos ficavam me perguntando, professor, isso aqui... É uma aula como se fosse de campo, e essa aula é extremamente importante. Com relação à Política Nacional de Assistência Escolar, ainda acho o recurso muito pequeno. Agora, isso é a reitoria que tem que lutar. Todos nós temos que lutar para que a gente aumente o recurso. Muito obrigado. Vamos à última pergunta do terceiro bloco, da segunda rodada, que é a vez do candidato Marinaldo fazer a pergunta ao candidato Henrique. Candidato Marinaldo, a partir de agora, um minuto para a sua pergunta. Professor Henrique, eu queria saber, o tema é visita... Solta só um minutinho, solta o cronômetro, desculpa, candidato. A partir de agora, um minuto. O tema é visita técnicas e estágios. Eu queria saber quantas visitas técnicas foram realizadas...
durante a sua gestão e quantos estágios foram concretizados durante a sua gestão? Só um minuto, candidato Henrique, a partir de agora, 3 minutos para a resposta. Pessoal, eu gostaria de deixar muito claro, né, que durante a minha gestão eu estava assumindo uma pasta, a pasta do ensino, certo? Aqui o diretor de ensino, no meu ponto de vista, é um diretor que está presente todos os dias, hoje, na pessoa do professor Flávio, para a organização do ensino do nosso campus. Esse era o meu maior compromisso nesse período em que passei à frente da direção de ensino, certo? Infelizmente, na nossa gestão, nós enfrentamos um dos momentos mais difíceis da educação pública, o momento de pandemia. O momento em que as vagas de estágios foram cortadas, o momento em que nós tivemos muitas dificuldades nessa área, certo? E aí, depois que assumi agora a direção-geral, a minha primeira ação foi ter uma reunião com o meu colega de trabalho e que está à frente do Núcleo de Relações Empresariais e Estágio, o professor Verilton. E conversei com o Verilton, nós estruturamos aqui dentro desse campus um ambiente para que o Verilton possa fazer as articulações, receber empresas e outras coisas mais, certo? Nós colocamos à disposição do professor Verilton o carro da nossa instituição, o carro oficial, para que ele possa fazer um mapeamento nas empresas da nossa região e assim trazer propostas de estágio. Mas mesmo com toda dificuldade, pessoal, com toda dificuldade, nós tivemos alunos aqui sim estagiando, nós tivemos a oferta de editais de estágio aqui no campus, onde alunos nossos foram contratados como estagiários do nosso campus para atuar nos laboratórios, certo? Nós tivemos também ofertando estágio, e isso aqui, o estágio é uma via de mão dupla, nós ofertamos estágio, tivemos várias pessoas de fora estagiando aqui na nossa instituição, pessoas da UFCG formadas em administração, em contabilidade, no curso de sua formação, certo? Tivemos aqui alunos da Universidade Federal da Paraíba estagiando sobre a orientação da professora Gertrudes Helena, certo? Que tiveram nesse campus fazendo estágio. Então, coloco aqui que esse é um tema que vou dar prioridade, tá certo? Que o professor Verilton tem o compromisso e falou para mim recentemente das dificuldades que nós estava tendo. Concordo que isso é um ponto importante, que nós precisamos, né, através do estágio, aplicar as nossas práticas aprendidas aqui, né, e mostrar a qualidade do profissional que a gente forma. O Instituto Federal da Paraíba forma, sim, alunos muito qualificados e nós precisamos cair em campo para ofertar, perdão, para levar o que a gente tem de melhor a essas empresas de Itabaiana e região. 1 minuto para a réplica. Professor Henrique, a gente precisa também, enquanto diretor-geral, enquanto diretor de ensino, participar. O senhor, acho que não se lembra, mas quando o professor Marinaldo era diretor de ensino, ele também andava por tudo isso aí, procurava fazer com que os alunos consigam estágio. Eu sei das dificuldades, também muito fácil criticar. Agora, eu estou à disposição para colaborar com a gestão para a gente ir atrás de visitas técnicas e, principalmente, estágio. É fundamental. Com todo respeito, o estágio na nossa casa é diferente, porque não tem a questão do mundo do trabalho, a relação entre trabalhador e trabalhador, certo? E empregado. Empregado e empregador. Por isso que é importantíssimo. Seu tempo acabou, candidato. 1 minuto para a tréplica. Concordo. Então, aqui eu, né, volto a dizer que tive à frente da pasta do ensino, mas que também, durante esse período, estive dialogando com o professor Verilton, que esteve, né, há 3 anos atrás, mas enfrentando essa dificuldade, principalmente desse momento pandêmico em que os estágios eles foram cortados, né? Mas nós temos alunos que estagiou na MGS, na usina Monte Alegre, em outras instituições, né, empresas. Nós temos hoje estudantes que estão estagiando, como exemplo da aluna Isla,
que está realizando seu estágio. E, além do estágio, né, o professor Verilton assume um compromisso conosco de estar colocando os nossos estudantes no programa Jovem Aprendiz. Né? Isso foi uma conversa que nós tivemos recentemente, mas que isso ele precisa de uma contrapartida nossa, que é a estruturação do setor que já fizemos, que é colocar um carro à disposição para que ele possa fazer um bom trabalho. Seu tempo acabou, candidato. Encerrado o nosso terceiro bloco, faremos agora uma pequena pausa de 10 minutos e, em seguida, retornaremos com o debate entre os candidatos ao cargo de diretor-geral do campus Itabaiana. Informamos que os formulários e as caixas estão ali para que vocês possam fazer as perguntas referentes ao quarto bloco. Estamos de volta com o debate entre os candidatos ao cargo de diretor-geral do IFPB Campus Itabaiana. Vamos iniciar o quarto bloco, o bloco em que os candidatos respondem perguntas da comunidade acadêmica. Confiram as regras. Quarto bloco. Nos formulários entregues pela Comissão Eleitoral, os candidatos responderão às perguntas da plateia. A primeira pergunta sorteada a ser respondida é do segmento docente. Em seguida, a pergunta do segmento técnico-administrativo e, por fim, do segmento discente. A mesma pergunta será respondida por todos os candidatos, que terão 2 minutos cada. Mais uma vez, eu peço auxílio a alguém da plateia, um técnico administrativo, pode vir fazer o sorteio? E, por favor, a comissão, se puder trazer as cartas. Por favor. Os nomes dos dois candidatos. Alguém pode me auxiliar? Você, professora. Quem começa respondendo é o candidato Henrique. E vamos à nossa primeira pergunta, que é dos docentes. Pergunta é de Gertrudes Araújo. Quem começa respondendo é o candidato Henrique. Como planeja incentivar quantitativa e qualitativamente a produção acadêmica, cultural, científica e tecnológica? Candidato Henrique, 2 minutos para a resposta. Primeiramente, Gertrudes, muito obrigado pela pergunta, né? Isso realmente, essa pergunta nos traz a oportunidade de falar um pouco do nosso plano de gestão, né? Como planeja a... O total da pergunta. Qualitativa e quantitativamente a produção acadêmica, cultural, científica e tecnológica. Vamos falar da produção acadêmica. Né? Nós temos, durante esse período, incentivado bastante, né, fortalecido as nossas coordenações de pesquisa, de extensão, fortalecido os projetos de ensino durante esse período no campus Itabaiana. E queremos continuar fazendo isso. Quero dizer que, durante esse período, né, um pouco antes do nosso recesso, nós tivemos a oportunidade de fazer uma reunião com os servidores técnicos administrativos do ensino e professores. E, nessa reunião, foram lançados vários temas que nós precisamos discutir aqui no campus. Vários temas. E um desses temas, como avaliação, temas como é que a gente pode discutir melhor o nosso conselho de classe e tantos outros. E é nessa perspectiva, valorizando os saberes e competências das pessoas da casa, que nós iremos trabalhar e fortalecer a nossa perspectiva de melhoramento da qualidade do ensino. Quero dizer que as nossas coordenações de pesquisa e de extensão
tem um trabalho fundamental aqui nesse campus e nós temos como continuidade mostrar ao nosso estudante o que é que ele aprende em nossa sala de aula, na nossa sala de aula, e como é que ele pode aplicar isso na vida cotidiana ou num problema da sociedade. Né? É isso o nosso maior desafio e só assim nós poderemos estimular essa produção de qualidade aqui no campus. Agora, quem responde é a pergunta da docente Gertrudes Araújo ao candidato Marinaldo. Como planeja incentivar quantitativa e qualitativamente a produção acadêmica, cultural, científica e tecnológica? 2 minutos para a resposta. Na verdade, o docente é a tríade de ensino, pesquisa e extensão. Então, na verdade, a gente primeiro precisa aumentar o número de horas, certo? Tanto na pesquisa como na extensão. Certo? Para que o professor, com mais tempo de dedicação à pesquisa e à extensão, ele possa publicar. Certo? Outro ponto que a gente precisa colocar aqui também, o IFPB tem uma revista, a Princípia, que, na verdade, é uma revista com uma boa aceitação, A3, se eu não me engano, então, uma boa qualificação. Inclusive, estou fazendo doutorado e tive a felicidade de ser aprovado agora um trabalho lá. Mas eu quero mostrar que a gente precisa estimular primeiro o docente a pesquisar e a fazer extensão. E a única maneira é assim, aumentar o número de horas para isso aí. Então, na minha opinião, olha, você publicou uma revista, é muito trabalho, sabe? É no mínimo 6 meses para você publicar. Então, deveria contar, digamos, 6 horas para uma publicação. Coisa desse tipo. Então, isso é que a gente só vai conseguir estimular a nossa publicação dessa forma, certo? Agora, também, precisa também que eu vou nem falar o campus, a reitoria como um todo também faça isso aí, porque aí tem que ser aprovado no Consune, certo? Então, o que eu penso é isso, com relação à extensão, e a gente já deu exemplo disso. Eu digo que a questão do laboratório, se a gente conseguir, editais aí do CNPq são abertos. Agora, a gente precisa estimular no campus a pesquisa e a extensão. E estimulando, através da carga horária, dando condições, recursos, a gente vai além. Seu tempo acabou. Vamos agora à segunda pergunta, que é do segmento técnico-administrativo. A pergunta é de Reginaldo Paiva. Quem responde inicialmente é o candidato Henrique. Qual é a sua proposta para a construção de espaços de vivência para nossos servidores e alunos? 2 minutos para a resposta. Vamos lá, pessoal. Hoje, nós temos aqui no campus Itabaiana espaços dedicados aos servidores e espaços dedicados aos estudantes. Pois bem, uma das nossas principais metas que conseguimos alcançar durante esse último período que passamos foi a estruturação dos ambientes administrativos, né, das salas dos professores, e utilizamos um dos ambientes do ensino para implantação de um refeitório, certo? Um refeitório para os servidores, um refeitório singelo que está equipado, onde os servidores têm um momento de fazer suas refeições, né, um momento de descontração, né, para que nós servidores possamos aí, vamos dizer assim, desfrutar de um momento mais leve do nosso trabalho. Para os nossos estudantes, temos um refeitório, certo? Aqui recentemente equipado, tá bom? Uma área que os estudantes equipado com geladeira, com micro-ondas, onde ainda eles estão trazendo a comida, né, para utilizarem esse espaço. Então, nós temos fizemos, né, avançamos com a organização dos setores, com esses ambientes para técnicos administrativos, professores e estudantes, tá certo? E uma vez que a gente
que a gente seja eleito neste campus como diretor, nós vamos sentar com os nossos estudantes e servidores para definir um novo espaço de como é que a gente pode colocar, né, áreas de vivência aqui no campus, respeitando, logicamente, né, os espaços que precisam ser devidamente ocupados, né, e aí dar sequência a esse, vamos dizer assim, a essa construção que já vemos fazendo no campus de Itabaiana. Agora, candidato Marinaldo responde a Reginaldo Paiva. Qual é a sua proposta para a construção de espaços de vivências para nossos servidores e alunos? Candidato, 2 minutos. Eu começo a dizer o seguinte, a gente precisa aumentar aqui os espaços. Eu, todo respeito ao candidato aí, eu não chamaria aquele de refeitório. É um ambiente, a gente precisa ter um refeitório, sim. Então, vamos atrás de recursos, sair alguns refeitórios para os outros campos. Então, a gente, juntamente com a reitoria, vai à busca desse refeitório. Mas o ambiente de vivência, eu quero mostrar assim, a gente poderia ter até um espaço aí, talvez até essa área aí é boa, só basta uma coberta para você, um clima tão agradável, tem hora. Ali, eu me lembro daquele pé de árvore ali, é fantástico. Mas eu quero dizer o seguinte, a gente tem que construir um ambiente para que a gente se sinta à vontade. Eu vou dar um exemplo assim, eu gosto de jogar xadrez, a gente precisa até de um ambiente para jogar xadrez, certo? Um ambiente onde tem uma televisão para a gente estar lá, um sofá. Eu acho que isso é importante, até porque normalmente a gente acaba se alimentando aqui. Então, a gente talvez depois que almoçar, vai lá para um ambiente de vivência, certo? Então, a gente precisa disso aí. E os alunos, eu me lembro que tem hora que o ônibus atrasa, os alunos ficam aí no chão. Então, na verdade, a gente precisa desse ambiente. Aí é o que eu reforço, pedir para que esse ginásio sair aí, já é um ambiente que eles podem fazer as práticas esportivas. Não é, seria uma vivência, mas pelo menos ajuda. Certo? Então, é isso aí que eu penso, e a gente vai otimizar os outros locais. Muito obrigado. Vamos à última pergunta, que é do segmento discente. Quem começa respondendo é o candidato Henrique, e a pergunta é do estudante João Carlos, da S. Ferreira. Como os candidatos planejam unir forças com o corpo discente? Candidato Henrique, 2 minutos para a resposta. Pessoal, gostaria de dizer aqui que nós construímos o nosso plano de gestão e, com relação à nossa política com os próprios nossos estudantes, nós dividimos o nosso plano de gestão por demanda dos alunos em 4 grandes grupos. O primeiro grupo, fortalecimento da participação do estudante nas decisões do campus. Segundo grupo, o acesso do estudante e permanência dele aqui na instituição, segunda demanda dos alunos. Terceiro grupo, a garantia dos direitos dos estudantes, tá certo? E, por fim, os espaços que eles precisam ter nessa instituição. Foi uma discussão com muitos deles, né, bastante produtiva, né, e nós queremos, e fiz isso assim que tivemos à frente da direção de ensino desse campus, fortalecer o protagonismo estudantil no campus Itabaiana. Os estudantes precisam, né, e aí eu digo aqui, tem um dado, não sei se o aluno Gustavo, presidente do Grêmio, está aqui, né, nós empossamos todo o Grêmio, né, acho que em 2018, 2019. Né? A gestão do Grêmio está passando agora, né? Nós brevemente teremos novas eleições, mas é essa relação de respeito e de que o nosso estudante precisa ser escutado que nós vamos continuar cultivando. E dizer aqui que, durante todo esse tempo que passamos, a maior parte dos feitos do campus Itabaiana, ações concretas, vieram das lideranças estudantis. O estudante dizia, professor, na nossa sala de aula a gente não consegue ver o quadro, porque, né, a luz solar
tá dificultando. Nós tivemos a instalação de persianas, de ar-condicionados, equipamos nossas salas, né? Definimos melhores valores para assistência estudantil e tudo isso por demanda e diálogo com o nosso estudante. É dessa forma que nós queremos continuar trabalhando com vocês, alunos e alunas. Seu tempo esgotou, candidato. Agora vejo o candidato Marinaldo responder ao aluno João Carlos da S. Ferreira. Como os candidatos planejam unir forças com o corpo discente? Candidato, 2 minutos para a resposta. Eu vou dizer aqui da experiência que eu já tive com os alunos. Primeiro, eu considero esses meus alunos meus filhos. Tanto é que teve vários eventos na época, quando eu era diretor de ensino, certo? De jogos ou o Enex de extensão, e a gente não só participava, o professor Eduardo nos jogos era o responsável, mas eu também dormia com os alunos, viu? Porque, na verdade, é cuidar. Eu cuido de vocês como vocês fossem meus filhos. É fundamental, um educador tem que fazer isso. E não está fazendo isso por obrigação, não. Eu faço isso por amor, certo? Porque vocês, esse contato que a gente faz, certo? A gente foi a Lucena, certo? Eu disponibilizei minha casa lá. O professor Henrique, o professor Fábio, ficaram lá na casa, disponibilizei meu carro, tinha o carro da instituição. O que eu quero mostrar é o seguinte, é uma parceria, certo? Até para vocês se sentirem em casa. E o que eu digo sempre, é fundamental essa relação professor-aluno, certo? Vocês... O que vocês precisarem, podem contar comigo, certo? Independente de estar na gestão ou não. Todo mundo que sabe, que me conhece aqui, sabe que eu sou assim, certo? Porque, como eu digo a vocês, eu fui aluno de escola técnica e eu me sinto que o que eu fizer por vocês foi o que os outros professores fizeram por mim. Então, isso é gratidão que eu tenho com os outros professores e dou o exemplo fazendo com vocês. Muito obrigado. Chegamos ao nosso 5º e último bloco desse debate. Confiram as regras. 5º bloco. O último bloco do debate é destinado às considerações finais dos candidatos. Após o sorteio da ordem dos pronunciamentos, cada candidato terá 4 minutos para fazer suas considerações finais. Temos aqui os 2 nomes. Quem me ajuda? Quem começa é o candidato Henrique. Então, candidato Henrique, a partir de agora tem 4 minutos para suas considerações finais. Pessoal, eu quero aqui, né, agradecer a todos que tiraram um pedacinho do seu tempo nesta manhã para vir prestigiar esse momento de fortalecimento da democracia no campus Itabaiana. Esse, como eu falei no início, é um momento que vai ficar para a nossa história. Isso é muito bonito o que está acontecendo aqui. Pela primeira vez, nós vamos eleger um diretor, teremos um diretor eleito no campus Itabaiana. Isso, para mim, é o exemplo maior da democracia. Quero dizer a vocês que a equipe do professor Henrique está posta, certo? Para que vocês possam votar não no professor Henrique, e na equipe que se apresenta. Quero dizer a vocês que o plano de gestão que nós submetemos é um plano de gestão que representa
a coletividade, a participação dos nossos estudantes, dos nossos professores, dos nossos técnicos, não tem a minha cara esse plano de gestão, tem a cara da demanda, a cara das demandas de todos nós que fazemos a comunidade do IFPB Campus Itabaiana. E aqui, pessoal, eu quero dizer que, como vocês estudantes, fui aluno e a essa instituição, e foi nela que tive grandes transformações. E a esta instituição eu quero aqui retribuir em forma de trabalho, tá certo? Se Deus quiser, como diretor-geral, quero retribuir o que essa instituição de ensino tem feito, né, de transformação na minha vida. Quero agradecer de maneira pública a todos que têm me ajudado e me dado forças para que a gente possa enfrentar esse campus no dia a dia. Além do planejamento, né, e da proposta coletiva, o dia a dia, né, é aqui, vamos dizer assim, é onde nós travamos grandes batalhas. E agradeço demais a colaboração de cada um que aqui se encontra. Quero agradecer, assim, de maneira pública, a minha família, que tem me dado suporte emocional, que tem me dado um suporte para que eu possa estar um pouco mais distante, né, servindo a esta instituição, a esta unidade de ensino. Agradeço bastante. Que a gente possa continuar, né, numa campanha tranquila, uma campanha de propostas, uma campanha, acima de tudo, respeitosa, porque esse período de campanha irá passar. E aí eu fiz um apelo em todas as turmas que entrei. Não vamos aqui criar arestas com qualquer, vamos dizer assim, membro ou qualquer servidor ou estudante do nosso campus. Vamos respeitar as diferenças. É assim que a gente constrói uma democracia, tá certo? Então, pessoal, agradeço e quero finalizar aqui as minhas palavras de forma, vamos dizer assim, bastante tranquila, agradecendo também a participação do professor Marinaldo, né, que aqui, né, comigo apresenta propostas para o futuro de Itabaiana nos próximos 4 anos. Quero dizer que nos próximos 4 anos teremos, se eleito, uma gestão democrática, uma gestão que respeita, uma gestão inclusiva e diversa, como o tema da nossa campanha. É isso que quero para Itabaiana, dar o meu melhor, enquanto pessoa, enquanto servidor público, enquanto membro e servidor deste campus. Apenas isso, pessoal. Quero aqui deixar meus agradecimentos aos colegas professores, agradecer à comissão eleitoral, tá certo? A você, Mayara, Jamile, que se deslocaram todos, TV e FPB, para fazer e abrilhantar ainda mais esse nosso momento. E como diz o professor Cícero Nicásio, viva o campus Itabaiana. Valeu, pessoal! Agora é a vez do candidato Marinaldo fazer suas considerações finais. Candidato, a partir de agora, 4 minutos. Extremamente feliz, um sonho realizado, uma conquista. Quando vejo esse processo democrático, essa eleição, vocês poderem participar de maneira igualitária, técnicos, docentes e discentes, um terço e um terço. Isso é maravilhoso. Vocês não sabem por quanto eu não lutei por isso aqui, para a gente ter uma eleição. É muito triste, eu sei que é legal, mas a questão da indicação, certo? Esse campus surgiu em 2016, então 2021, conforme a portaria, era para ter tido eleição. Está tendo agora em 2022 e estou extremamente feliz. Quero agradecer à Comissão Eleitoral, à TV e à FPB, a mediadora Mayara, certo? Aos demais membros participantes. O que eu quero dizer a vocês é que vocês não sabem do esforço que eu fiz para estar aqui. Eu estou fazendo doutorado, terminando agora em setembro. Eu estou com uma irmã internada, mas mesmo assim, eu criei coragem de dizer o seguinte: jamais vou deixar de participar desse momento ímpar, que é a eleição
do campus. Participar da primeira eleição do campus, para mim, é fantástico, é maravilhoso. Agradecer ao professor Henrique, que da mesma forma que a gente aqui debateu apenas propostas, nada de estar com agressões ou com coisas que não têm nada a ver. O que eu quero aqui é justamente a união, harmonizar o campus para que a gente tenha a felicidade e a alegria de dizer assim, eu sou do IFEB, Campus Itabaiana, e ter felicidade de dizer isso, e não ficar, ah, você é do Campus Itabaiana? Está acontecendo isso, está acontecendo aquilo, e a gente não vai baixar a cabeça não, que a gente vai se levantar, e vai mostrar exemplo de participação e de trabalho. Contem comigo. Agora, eu peço encarecidamente a todos os eleitores que no dia 17, votem no 2, votem em Marinaldo. Vamos mudar. Marinaldo tem experiência. Eu já fui diretor de ensino desse campus. Eu já fui diretor eleito no campus Lagarto. Quem quiser e puder, vá, procure, busque informações do tempo que Marinaldo era diretor de ensino. Qual era a sua relação com os alunos, com os técnicos administrativos e com os docentes? Sempre tratei e sempre tratarei da melhor forma, porque eu respeito acima de tudo. Certo? A educação se adquire de berço, é com a família. Por isso que eu agradeço a minha família, que ainda disse, não vá não, papai. Mas eu digo, eu vou, porque eu tenho que defender o campus Itabaiana. Então, no dia 17, vote no 2. Muito obrigado. Chegamos ao fim do nosso debate entre os candidatos ao cargo de diretor-geral do Campus Itabaiana do Instituto Federal da Paraíba. Agradecemos a participação dos candidatos, assessores e a vocês que estiveram aqui conosco. Vale lembrar que a eleição para diretor-geral acontecerá no próximo dia 17 de agosto. Bom dia.